Olha só, tem um local para se locar aqui. Aqui é um verdadeiro labirinto, tá? Na cidade velha de Jerusalém. Tem muitas entradinhas, é fácil se perder, né? Mas ficar de olho nas placas ou no máximo pedir informação, eles são bem prestativos. Algumas ruínas do palácio ainda, né? Olha só, aqui é um estacionamento, né, dentro da cidade, da velha cidade de Jerusalém. Ali tem um hotel. Olha só o muro da cidade aí. Aquela parte lá na frente lá é onde era o. Tem um cemitério logo aqui, né? Bem grande. Depois mais no alto é onde ficava o Monte das Oliveiras, né? Estamos indo aqui, tem uma sinagoga, né? Thank you.
Aqui tem um centrinho de uma praça de tipo uma pracinha de alimentação com várias opções, né? Thank you.